bem. Eu tá bem, tá bem. Pode, pode levantar um pouquinho aqui, ó, cabelinho, assim. Não. Só uma força. Não, gostou. Tá bom, meu filho? Ela é muito curtinha. Jesus. Ai, eu vou dar olha, olha, meu papai, que eu tô sentindo o céu. Agora. Tem que mijar na cara do melhor do time. Ela é só uma boneca, né? Muito boa noite, estamos de volta ao vivo de então, vamos pegar ela, tá com medo? Vai dar uma olhada. Toma! Eles vão, Pedro, não, por dois filhos. Senhor! Chuva cai lá fora e aumenta o ritmo, sozinho eu sou agora. Porra, vai escrever. Carta branca nesse meu coração. Eu amo. É, filho, nós tá no plantão. Vai já.